com vocês. Então, eu aqui de novo hoje, iniciando mais um vídeo para vocês aqui nesse canal. Já queria pedir a vocês logo de início que vocês deixassem o like, se inscrevessem no canal e também agradecer pelos 400 inscritos que nós acabamos de bater aí no YouTube, beleza? Muito obrigado a cada um de vocês que se inscreveu no nosso canal. Vocês não vão se arrepender de ter ativado o sininho e se inscrito no nosso canal, beleza? E ser um inscrito do nosso canal. Que aqui nesse canal você só vai ver conteúdo top, conteúdo qualificado, beleza? Cada um conteúdo melhor do que o outro. Muito obrigado a cada um de vocês que ajudou nós a bater nossa meta aí, essa meta. Beleza? E já começando com um vídeo muito top, começando por hoje. Esse vídeo top, como eu disse a vocês. Começando por hoje, começando a partir desse vídeo aqui. Hoje vocês estão vendo aqui qual carro é esse, vocês já sabem qual carro é esse. Se não sabe ainda, esse carro aqui é uma Land Rover Evoque, é minha Land Rover Evoque. E hoje, qual é a proposta desse vídeo? Antes que vocês venham me perguntar, já vou logo dizendo, já vou logo adiantando. A proposta desse vídeo de hoje é... vou montar um som topado mesmo nessa Land Rover Evoque, beleza? Vou montar um som do zero nessa Land Rover Evoque hoje. E vou gravar tudo, vou filmar tudo pra vocês, beleza? Então é isso, acompanha o vídeo aí, deixa o seu like no vídeo, se inscreve no canal e é isso. A oficina já tá ali logo ali em frente, ali ó, como vocês estão vendo, tô chegando aqui nela. E já vamos aqui começar com o projetinho do nosso som, beleza? Não vou botar uma caixinha de som qualquer, vou botar a melhor caixinha de som, a melhor caixa de som que tiver aqui nessa oficina, beleza? Quero fazer um som top, um som topado mesmo. Para comemorar os 400 inscritos que nós batemos aí hoje no canal. Muito obrigado a cada um de vocês mais uma vez. Então vamos começar a abrir aqui. Deixa eu ver aqui, rapidão. Aí. Calma aí. Aí. Conseguimos abrir aí, ó. Vocês estão vendo aí, ó. Não tem som nenhum. Não tem som nenhum. Apesar de... não tem som nenhum, como vocês estão vendo. Vamos ver qual é a caixinha as caixas de som que tem aqui. E vamos escolher a mais top, beleza? E no final desse vídeo, vamos... tá testando. Ok. Vamos botar aqueles LEDzão de quebrada, beleza? LEDzão vermelho aí da cor do carro. Vamos botar pintando, botando as cornetas top aqui, vermelha também. Calma aí. Vermelho também. E só essa partezinha aqui do som vai ser laranja, beleza? Mas o resto tudo vermelho, aquelas partezinhas dali de... Não, porque senão vai ser uma cor muito chamativa. Vamos pintar tudo de vermelho, tudo de... Vamos pintar tudo de laranja. Pera aí, calma aí. Só essa aqui que não dá pra pintar. Só dá pra botar skin.
Vamos pintar o som agora. Laranja, o som vai ser laranja. Falei que ia ser tudo vermelho, mas decidi pintar de laranja. Porque o carro já é vermelho, então não ia combinar tanto assim, né? Ia ficar uma cor muito... Muito, como é que eu posso dizer? Muito repetitiva. Esse aqui eu já mexi, não preciso mexer mais. Aí. Vai ser essa cor também laranja, tudo laranja. Como vocês estão vendo. Então, rapaziada, para não ficar tudo da mesma cor, não ficar aquela cor chamativa, então eu resolvi pintar a parte de baixo ali, como vocês estão vendo, do som ali, do, dos caixas, dos negócios do caixa de laranja e o som de amarelo, beleza? Calma aí. Aí falta eu dar último retoque aqui em algumas coisas desse som. Calma aí, rapaz. Na parte de pintura. Aí, rapaziada. Agora sim, rapaziada. O som ficou do jeito que eu queria. Espero que vocês tenham gostado também. Vamos ali dar um rolê para fazer um teste nesse som, beleza? E se vocês quiserem mais vídeo como esse, montando som aqui no canal, botei um xenon vermelho também ali no farol do carro. E se você quiser mais vídeo como esse aqui nesse canal, beleza? Montando som no carro, é só deixar aí no comentário. Deixa muito like nesse vídeo que eu vou entender que vocês gostaram desse vídeo e vou trazer muito mais. Então, rapaziada, vamos já ligar o som aqui. Abrir o porta-mala.
Vou estar escolhendo alguma música aqui, já que eu vou. Então, rapaziada, escolhi uma música aqui. Beleza? Uma música só com toque, mesmo pra não dar direito autoral aí no vídeo. E é nóis. Curta aí. Veja o que vocês acharam desse som, beleza? E deixa aí no comentário do vídeo o que vocês acharam desse som. Vou aumentar o som aqui e vou deixar de falar, vou deixar vocês curtir o som, beleza? Calma aí, aí. Agora, rapaz, agora. Aumentar o grave também. E vamos aqui dando um rolê louco pela cidade aqui. Então, rapaziada, deixa aí no comentário desse vídeo o que vocês acharam desse som, beleza? Nunca mais. Aproveitar, rapaziada, que eu nunca mais tinha gravado nenhum vídeo com a Evoque aqui no canal, né? Aproveitar e dar um rolê nela aqui com vocês. E é isso. Dar um rolê nela aqui com vocês, gravando pra vocês, né? Essa Evoque tá braba demais, rapaziada. Tá braba demais. Forte demais, hein? E olha que ela tá original, hein? Olha que ela tá original. Ela tá baixa, rapaziada. Ele tá batendo embaixo. Pera aí, calma aí. Assim pensando, ela tava baixa, eu nem vi. Nem percebi. Então, rapaziada, vamos dar um rolê por aqui. Pelo nosso bairro aqui. Espero que vocês estejam gostando de todos os conteúdos que nós estamos trazendo aí no canal, beleza, desse jogo. Agora, só que eu ainda não tô com a atualização nova, beleza? Que veio vários carros novos, não consegui fazer a atualização lá na Play Store. Que o Serve Game soltou pouco
poucas vagas, né, pra quem é beta teste. Aí eu não consegui trazer o vídeo jogando com a Post Box. Mas logo mais vai estar saindo vídeo novo com o jogo já autorizado jogando com a Post Box, beleza? E já aproveitando, queria pedir pro Save Game botar essa atualização lá na Play Store para todo mundo poder ir lá e atualizar seu jogo sem precisar ter vaga para entrar em beta teste, se assim fosse possível. Então, rapaziada, essa Revoke tá brava demais, hein, rapaziada? A Revoke tá enjoada, hein? Esquece, mano, esquece. A Revoke tá enjoada. Então, rapaziada, o vídeo de hoje ficando por aqui. Vou partir ali pra casa. Muito obrigado a você que assistiu o vídeo até aqui. Muito obrigado a você que se inscreveu no canal. Muito obrigado pelos 400 inscritos. Muito obrigado a cada um de vocês que chegaram aí novo, beleza? E ajudou nós a bater essa meta aí de 400 inscritos. E é isso, o vídeo já ficando por aqui. Se você gostou desse vídeo, deixa o like, se inscreve no canal, deixa seu comentário, que tem muita gente que assiste o vídeo aqui do canal e não deixa o like. Deixa o like aí, por favor, beleza? Deixa o like pra ajudar o nosso vídeo a ser recomendado para mais pessoas aqui dentro do YouTube, beleza? É nóis, muito obrigado a você que assistiu o vídeo até aqui, valeu, falou e fui, rapaziada!